O design de um novo avião para reconhecimento e bombardeiro naval de três assentos começou a ser projetado pela Ferry Aviation Company em 1933. A configuração final escolhida foi o de uma aeronave biplana com motor radial e recebeu a alcunha de TSR-1, Torpedo Spotter Reconnaissance, ou, em português, Torpedo Observador e Reconhecimento. Em março de 1933, o protótipo do TSR-1, de número F-1875, realizou voos testes no Great West Aerodrome, sendo pilotado pelo piloto de testes Chris Steniland. Nos primeiros voos, o motor da aeronave apresentou alguns problemas, que foram logo corrigidos. Em setembro de 1933, o F-1875 colidiu com o solo após uma série de manobras em parafuso, mas felizmente Chris, o piloto da aeronave, sobreviveu. Após o incidente com o F-1875, várias falhas e detalhes no projeto foram corrigidas, dando origem ao TSR-2, que também passou por testes até ser finalmente aprovado para o serviço ativo em 1936. O modelo continuou sendo aprimorado ao longo de toda a sua vida útil. Trilhos de metal sobre as asas permitiam que ele carregasse foguetes não guiados de 3 polegadas. Em 1943, ele recebeu um radar modelo ASV Mark II, além de motores mais potentes. Quando o modelo parou finalmente de ser produzido, em 18 de agosto de 1944, 2.400 Fairey Swordfish haviam sido produzidos. O Fairey Swordfish era um biplano de três lugares. Seus tripulantes eram o piloto, sentado mais à frente da aeronave, um observador, posicionado no meio dos assentos, e que em alguns casos era substituído por tanques extras de combustível, e o radiooperador, que também manejava a metralhadora traseira da aeronave. Suas medidas eram 10,8 metros de comprimento, 3,76 metros de altura e 13,8 metros de envergadura. A aeronave pesava 1.900 quilos quando descarregada, que passavam a 3.450 quilos quando abastecido e municiado com seu torpedo ou bombas. Quando armado, o Swordfish possui um alcance de voo de 840 km, voando a velocidade de 230 km por hora. O teto de voo máximo da aeronave era de aproximadamente 5.000 metros, mas a altitude normal de combate girava em torno de 1.500 metros. Sobre seu armamento, o Fairey Swordfish possuía uma metralhadora Vickers de 7,7 mm fixa na sua fuselagem dianteira, além de uma segunda metralhadora Vickers, ou Lewis, também de 7,7 mm, em um reparo móvel no cockpit traseiro. A metralhadora traseira tinha função defensiva. Além disso, o Swordfish podia ser armado com um torpedo de 760 kg ou uma mina marítima de 700 kg, ambos presos sob sua fuselagem, ou ainda 700 kg totais de bombas presas sob a fuselagem e as asas. Por fim, a aeronave poderia também ter seu torpedo substituído por 8 foguetes RP-3 de 3 polegadas, que eram empregados contra submarinos e embarcações mercantes. Após ser incorporado ao serviço em 1936, foi durante a campanha norueguesa em 1940 que o Fairey Swordfish teve seu batismo de fogo. Vários Swordfishes, lançados pelo porta-aviões HMS Furious, danificaram um contra-torpedeiro alemão no porto norueguês de Trondheim, em 11 de abril de 1940, sendo esse o primeiro ataque de aviões torpedeiros da Segunda Guerra Mundial. Em 13 de abril, o submarino alemão U-64 foi localizado por um Swordfish, que o atacou com bombas, acertando um impacto direto no submarino, que afundou em seguida. Essa foi a primeira vez na guerra que um submarino foi afundado por um avião. Pelo restante da campanha norueguesa, os Swordfish da FAA, Fleet in Arm, o braço da marinha inglesa responsável por operações aeronavais, realizaram diversas ações de patrulhamento, ações anti-submarino, ataques a embarcações e instalações portuárias. No chamado fronte doméstico, o Esquadrão 812 do Comando Costeiro da RAF iniciou, em 1940, ataques contra portos controlados pelos germânicos ao longo do Canal da Mancha. Minas marítimas também eram lançadas por Swordfish nas áreas próximas a esses portos. Com a queda da França e o posterior armistício franco-germânico, os ataques do Esquadrão 812 também são direcionados contra os portos franceses que poderiam auxiliar os alemães numa possível invasão das Ilhas Britânicas. Com a entrada da Itália na guerra ao lado do Eixo,
Os Swordfishes alocados no Mediterrâneo iniciam ataques contra a Regia Marina, a Marinha Italiana, atingindo instalações portuárias e navios petroleiros e de abastecimento. Uma famosa ação do Swordfish foi o ataque ao porto italiano de Taranto, principal base da Marinha Italiana. O ataque, realizado em 11 de novembro de 1940, foi iniciado com o lançamento de iluminativos por aviões da RAF, com o objetivo de iluminar o porto. Em seguida, Swordfishes, armados com bombas e torpedos, atacaram as embarcações estacionadas no porto, afundando ou danificando seriamente três encouraçados, dois cruzadores, dois contra-torpedeiros e outras embarcações mercantes. Mas foi no Atlântico que o Fairey Swordfish enfrentou sua mais famosa batalha. Além de executar importantes ações antissubmarino da Batalha do Atlântico, Swordfishes lançados pelo HMS Victorious tomaram parte na perseguição e afundamento do encouraçado alemão Bismarck, em maio de 1941. No dia 26 de maio, Swordfishes armados com torpedos detectaram e avariaram o leme do Bismarck, deixando o navio alemão incapaz de manobrar, sendo ele afundado posteriormente por disparos e torpedos da Real Marinha Britânica. O sucesso do ataque dos Swordfish deveu-se primeiro à sua baixa velocidade, que fazia com que os preditores de disparo das armas antiaéreas alemãs falhassem em atingir a real posição das aeronaves, detonando as cargas de flak muito à frente dos aviões. Em segundo lugar, os Swordfish conseguiam voar tão baixo que várias armas antiaéreas alemãs de pequeno calibre não conseguiam fazer mira contra eles. Com o fim da guerra na Europa, em maio de 1945, os últimos esquadrões de Fairey Swordfish foram debandados. O último esquadrão de treinamento desse tipo de aeronave encerrou suas atividades no verão de 1946. Em seus 10 anos de serviço, o Fairey Swordfish se mostrou um avião robusto, manobrável e preciso em seus ataques. Com quatro versões diferentes sendo produzidas até o final do conflito, o Swordfish foi um excelente torpedeiro que era realmente adorado por suas tripulações.